A exposição Me Lixando, do artista plástico Paulo Olivença, entrou em cartaz na noite desta quinta, no Passo da Liberdade, centro da cidade. O artista mostra esculturas de ferro, retratando ribeirinhos amazônicos com seus costumes e tradições. O público ele instigou mais, ele criou um impacto com o público. E o legal é isso, se você perceber nessa mostra, não tem nem a identificação das obras, nem o título das obras. Isso aqui é legal, não deixa de ser uma incógnita para pegar o público e refletir sobre isso, pensar. É você provocar e pensar e causar um impacto com o público. A exposição vai ficar aberta para visitação no Passo da Liberdade, no horário de funcionamento do espaço.